Sejam bem-vindos ao canal CPJ, Chamados por Jesus. Independente da situação que você esteja passando, ele sempre estará ao seu lado. Não desista! Hoje, iremos escutar a oração Couraça de São Patrício. Esta oração é fortíssima e serve como armadura para ser usada contra inveja, maldições, sensações em que se sinta perseguido e sob forças malignas te rondando. Conclame esta oração em situações de perigo e se revista da armadura de Deus para o combate espiritual. Quando São Paulo se referiu a vestir a armadura de Deus em Efésios capítulo 6 versículo 11 para lutar contra o pecado e contra as mais inclinações, ele deveria ter pensado justamente em orações como esta. Pode até ser que nós não usemos equipamentos de guerra em nosso dia a dia, mas a couraça de São Patrício pode funcionar como uma armadura divina para proteger-nos contra as adversidades espirituais, conforme consta no site de Padre Paulo Ricardo. Agora escutem com atenção a couraça de São Patrício e invoquem a proteção divina. Levanto-me, neste dia que amanhece, por uma grande força, a invocação da Trindade, pela fé na Tríade, pela afirmação da unidade do Criador da Criação. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força do nascimento de Cristo e de seu batismo, pela força de sua crucificação e sepultamento, pela força de sua ressurreição e ascensão, pela força de sua descida para o julgamento dos mortos. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força do amor dos querubins, em obediência aos anjos, a serviço dos arcanjos, pela esperança da ressurreição e do prêmio. Pelas orações dos patriarcas, pelas previsões dos profetas, pela pregação dos apóstolos, pela fé dos confessores, pela inocência das Virgens Santas, pelos atos dos bem-aventurados. Levanto-me, neste dia que amanhece, pela força do céu, luz do sol, clarão da lua, esplendor do fogo, pressa do relâmpago, presteza do vento, profundeza dos mares, firmeza da terra, solidez da rocha. Levanto-me, neste dia que amanhece, que a força de Deus me dirija, que o poder de Deus me ampare, que a sabedoria de Deus me guie, que o olhar de Deus me vigie, que o ouvido de Deus me ouça, que a palavra de Deus me faça eloquente, que a mão de Deus me guarde, que o caminho de Deus me esteja à frente, que o escudo de Deus me proteja, que o exército de Deus me defenda das armadilhas do demônio, das tentações do vício, de todos os que me desejam mal, longe e perto de mim, agindo só ou em grupo. Conclamo, hoje, Tais forças a me protegerem contra o mal, contra qualquer força cruel que me ameace corpo e alma, contra a encantação de falsos profetas, contra as leis negras do paganismo, contra as leis falsas dos hereges, contra a arte da idolatria, contra feitiços de bruxas e magos, contra saberes que corrompem o corpo e a alma. Cristo guarde-me hoje contra veneno, contra fogo, contra afogamento, contra ferimento, para que eu possa receber e desfrutar a recompensa. Cristo comigo. Cristo à minha frente, Cristo atrás de mim, Cristo em mim, Cristo embaixo de mim, Cristo acima de mim, Cristo à minha direita, Cristo à minha esquerda, Cristo ao me deitar, Cristo ao me sentar, Cristo ao me levantar, Cristo no coração de todos a quem eu falar, Cristo na boca de todos os que me falarem. Cristo em todos os olhos que me virem, Cristo em todos os ouvidos que me ouvirem. Levanto-me, neste dia que amanhece, por uma grande força, pela invocação da Trindade. Pela fé na Tríade, pela afirmação da unidade, pelo Criador da Criação. Repassem esta oração para aqueles que precisam. Entre para o grupo daqueles que foram chamados por Jesus e nos siga nas redes sociais, cpj.chamadosporjesus. Deus abençoe o seu dia.